Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal Conduta EDC, meu nome é Gilson e hoje eu tô aqui com mais uma lâmina bem interessante, é esse daqui Civive Ortiz, que eu vou mostrar para vocês em detalhes, mas antes da gente ir pro vídeo, eu queria pedir a você, se não for inscrito, se inscreve, ativa o sininho para receber a notificação de novos vídeos e já deixa aquele like maroto. E esse é o seu canal brasileiro exclusivamente dedicado a tratar do assunto Everyday Carry, EDC, ferramentaria, comportamento e estilo de vida. E dito isso, vamos para o vídeo. Eu vou puxar a lâmina aqui para pertinho para a gente já começar a ver ela aqui em detalhes. Uma lâmina bem bonita, slim, levinha. Dá para perceber aqui pela construção que ela tem pouquíssimas peças de junção aqui das talas, o que com certeza vai fazer ela ser uma lâmina leve. Já percebe clipe de picare e tudo mais. Um vazado aqui diferente na lâmina, né? Que não é comum a gente ver, mas... Enfim, eu vou puxar aqui algumas informações técnicas e, aliás, queria que vocês deixassem a opinião de vocês aí no comentário. Aí nos comentários, né? Vocês gostam de informações mais técnicas sobre as lâminas? Porque se vocês gostarem, eu passo a trazer assim como eu vou fazer nessa. Hoje eu vou trazer algumas informações mais relevantes acerca aqui dessa lâmina, tá, galera? Vamos começar aqui pela caixa. Tá? Para eu poder mostrar o modelo aqui para vocês, esse daqui é o Civive Ortiz, como vocês podem ver aí, número C2013D. Ele é um canivete made in China, tá? Vem aqui nessa caixa então com dois adesivos aqui da Civive. Esses adesivinhos já são tradicionais, a gente sempre recebe aí a cada compra da Civive, pelo menos eu tenho recebido até agora em todas as caixas. E o mais legal, galera, é o cuidado que eles têm com a embalagem, tá? Vem nessa bolsinha aqui com zíper, tá vendo? Por dentro ele é bem felpuda, tem um negocinho macio aqui, tá vendo? Tipo um pelo. Dá pra ter bastante cuidado aí com a ferramenta, além de vir aqui com esse lenço também, um lenço muito bom para limpar. É macio, mais macio até e grossinho do que aqueles lenços de limpar óculos. Mas, sem muito lero-lero, vamos aqui para algumas informações técnicas e depois eu vou passar para falar sobre o aço para vocês, tá bom? Então vamos lá, essa lâmina tem comprimento total de 19 cm, sendo 8 cm de lâmina, tá? E 8 cm de cabo. A espessura da lâmina vai ter 3 mm, o aço é o 9CR18MOV. É uma lâmina de estilo clip point, dá pra gente perceber aí pela ponta dela, o formato da ponta dela é o que diz o nome. O grind côncavo, né? Ou seja, é o desbaste dessa lâmina côncava. O acabamento é em stonewash preto. O material do cabo é o FRN, cada um vai dar um nome aí diferente pro tipo de material que usa, embora basicamente todos devam ser praticamente a mesma coisa. A armação dele é em aço inox, né? Stainless steel, essa armação aqui interna. Ele pesa apenas 80 gramas, usuário canhoto e destro. Clipe de bolso, como a gente pode ver aqui, é o clipe Deep Carry e reversível. E o mecanismo da trava, Liner Lock. Sistema de abertura, flipper ou thumb hole. Dá para ver aqui o flipper dele até um pouquinho diferente. E o thumb hole é esse buraquinho que tem na lâmina. Agora vamos falar um pouquinho mais sobre esse aço 9CR18MOV. Então, o aço 9CR18MOV é o aço chinês, tá galera? É um aço inoxidável de alta qualidade que eles dizem ter um alto teor de cromo e carbono. Ele tem até menos carbono, obviamente, do que cromo, porque quanto mais carbono, ele mais duro, mais resistente fica. Porém, quanto mais carbono ele tem, mais oxidado ele vai ficar com mais facilidade. Então, aqui, dos principais componentes desse aço, a gente pode destacar o seguinte. Ele tem aí aproximadamente 0,95% de carbono, 18% de cromo. O cromo já é para resistência à tração, à retenção de fio. 1,3% aí aproximado de molibdênio. E dentre outros, um dos materiais que eu acho que vale a pena destacar aqui é o vanádio, tá galera? Também leva aí aproximadamente 0,12%. E o vanádio também é um material que vai melhorar aí a resistência quanto ao desgaste do material. Então, o que a gente pode resumir aí
sobre esse 9CR18MOV. Ele vai ter uma boa retenção de fio, ele vai ter uma boa resistência à corrosão. Então, além da retenção, ele também vai ter resistência à corrosão. Ele tem resistência ao desgaste também, por conta da combinação com o vanádio. Então aí a gente pode destacar o seguinte, ele é um aço que vai precisar de menos manutenção, tá galera? Já que ele é um aço que tem essa capacidade de resistência, tá? Tem uma capacidade boa de retenção de fio e principalmente essa boa resistência à corrosão. Então galera, vamos sair aí dessa parte muito técnica e vamos vir aqui para as nossas impressões, né, visualmente falando, e também aqui do que eu estou pegando, o que, que eu posso sentir. Então vamos começar aqui de trás para frente falando, vamos começar aqui com o cabo, as talas. A gente percebe aqui no cabo dois furos, tá, aqui desse lado, que com certeza a gente percebe que é para mudança de lado do clipe. Então é um clipe reversível, deep carry, é um clipe bem profundo. Dois parafusos apenas aqui na parte de trás de fixação das talas, que ela é presa por essa outra camadazinha aqui de material de nylon, que vai prender as duas aqui. A gente percebe aqui os dois esqueletos em aço inox na parte interna para ajudar a fazer essa junção e não ficar tudo por conta apenas desse FRN, que é o nome que eles dão aqui para o material dessa tala. Tem um detalhezinho, tipo uns recortes em diagonal em toda a tala, que eu achei bem interessante também. Aqui no parafuso central a gente percebe o C, que é o símbolo da Civive. A trava é a Liner Lock, tá galera? É uma trava já bem tradicional, é uma trava até com bastante resistência. Daqui não veio aquela travinha mole não, ó. Dá para perceber aí pelo barulho. Viu? Então realmente é bem interessante. Fechando ele aqui para a gente já passar para a lâmina propriamente dita, olha que interessante aqui. Esse sistema de abertura aqui para auxiliar, né, na abertura, que é o flipper, ele é interessante porque ele tem uns cortezinhos aqui, ó. Deve estar dando aí para vocês verem bem. Esses cortezinhos ajudam a não escorregar o dedo. É uma boa sacada, cara. Porque às vezes a gente vai abrir aqui no flipper e o dedo fica escorregando. Com esse daqui não, ele garra no dedo justamente por ter esses cortezinhos aqui. Eu achei isso daqui bacana, achei interessante. Outro ponto interessante aqui na lâmina é esse espaço vazado aqui, que a gente chama de thumb hole, né? E esse thumb hole ele vai ajudar a gente para abrir com o dedo. Quem não quiser abrir aqui, não gostar de abrir pelo flipper, consegue abrir aqui, ó, empurrando. Quando você bota o dedo ali, ó, você vai empurrar a lâmina e vai dar um peteleco, tá vendo? Então, dando esse peteleco, ela vai abrir e ó, sem você usar o sistema flipper, que na hora que a gente abre, olha que interessante do sistema flipper, ele vem aqui para baixo e passa a ser um retente, né? Passa a ser um choil para você não escapulir o dedo lá pro fio, tá vendo? Muito provavelmente vai ser uma lâmina que, pelas características, vai ter uma ótima retenção de fio. Aqui atrás a gente percebe o parafuso que prende o pino central aí. O clipe vazado, um clipe bem resistente, tá vendo? Mas é bom que ele é bem curvado e a pintura dele, o acabamento, é uma tinta bem macia. Isso não vai ficar prendendo, rasgando o bolso da calça, né? Então, achei bem legal. Gostei aqui da pega dele, é uma pega bem firme, bem tranquila, um canivete pequeno, porém, olha só, na mão fica muito bem, é uma lâmina bem aí usual para o dia a dia, aí para o pessoal que vai descascar uma fruta, é bom que a gente que gosta de lâmina, né, tenha desculpa de ficar usando ela, e aí com o que que vai usar? Vai usar para descascar fruta, pelo menos traz uma coisa de bom, a gente agora começa a comer fruta, bastante fruta, maçã, laranja, ou seja, isso é até interessante falar, porque a liga dele, né, com toda essa resistência à corrosão, vai também fazer com que ele seja uma faca muito boa para uso justamente no processamento de alimentos, tá? Óbvio que você não vai deixar o negócio largado, acabou de usar, não vai fazer nada, né? Até porque ele vem aqui com lenço, vocês podem aí usar um óleo para fazer a manutenção. E por acaso, o óleo que vocês podem estar utilizando aí para manutenção dos canivetes em geral é o Nano Oil. Esse óleo aqui, made in USA, é muito bom. Esse daqui é o peso 10, tá? Também vende lá no Facas HQ. É um óleo bem bacana aí, vem com essa agulhinha bem fininha para poupar
óleo mesmo. Então a gente pinga um pouquinho até, ó, aqui na lâmina, vou botar para vocês verem, e a gente já consegue espalhar bem ele por toda a lâmina, tá vendo aí? Então a gente não tem motivo para não fazer manutenção nas ferramentas, pode pingar também aqui direto no pivô e tudo mais. É um óleo bem interessante para quem tem canivete, para quem gosta de fazer manutenção e cuidar bem das lâminas, tá? Olha aí como dá um acabamento bem, bem bacana nela. Agora, vamos para o seguinte, né, galera? Aquela parte que a gente mais gosta, que é o teste de fio aí no papel para ver se a lâmina já vem cortando, né? Que muita gente fala, ah, mas a lâmina vem de fábrica sem fio, é só pegar e fazer. Não, é só pegar e fazer, é óbvio. Mas toda a lâmina tem que vir de fábrica já com fio para pronto uso. E é o que a gente vai ver aqui agora. Eu vou usar aqui esse papelzinho de nota, que é um papelzinho fino, chato de cortar pra caramba. E geralmente ele é um dos mais difíceis de conseguir cortar. Vamos lá, botar ela no teste de fogo. Aí, ó. Fio de fábrica. Pra galera que fala que fio de fábrica não é importante, que se chegar sem fio é só fazer nada. Só fazer não. A lâmina tem que vir com fio de fábrica. Então tá aí, galera. Tá apresentado mais um canivete, mais um Civive. Espero que vocês tenham curtido essa lâmina. Eu achei ela bem legal. Gostei bastante mesmo. E vou deixar o link aí na descrição para vocês irem dar uma olhada. Lembrando que tem cupom de desconto para quem for adquirir essa e outras lâminas lá no Facas HQ. Todo o site com desconto, bastando usar o cupom CONDUTEDC. E, galera, esse desconto aí eu consegui só para vocês mesmo. Então aproveitem aí, usem o cupom, o link vai estar na descrição. Quem tiver mais interesse, como eu disse lá no início, sobre características mais técnicas, deixa aí nos comentários a intenção de vocês em saber mais e ouvir mais sobre, que eu prometo trazer mais isso nos próximos vídeos. E quem quiser o link para dar uma olhada em todas essas informações sobre o aço que eu falei, é só me chamar lá no Instagram que eu mando para vocês por inbox. O Instagram é @condutaedc, que aí eu vou mandar para vocês. É um site muito bom para algumas pesquisas sobre aços, tá bom? Então é isso. Quem chegou até aqui e curtiu, larga aquele like maroto. Quem não for inscrito no canal, se inscreve. Ativa o sininho para receber a notificação de novos vídeos. E é isso, grande abraço e vamos que vamos.